E aí, pessoal, beleza? Eu sou o Felipe, professor de geografia, e você vai ter uma aula hoje sobre o Brasil e suas características climáticas. Você já deve ter se perguntado, por exemplo, por que no sul faz frio, por que no nordeste faz quente, por que tem neve no Rio Grande do Sul e Santa Catarina, por que faz seca em Pernambuco e Ceará? Isso aí tudo que a gente vai estudar nessa aula. Ou seja, nós vamos entender como é que funciona o clima no Brasil. Primeiramente então vamos entrar com o entendimento da ação dos fatores climáticos no relevo brasileiro. O entendimento da ação dos fatores climáticos do Brasil se faz necessário. Vale lembrar que o país brasileiro é um país continental, nós temos um país muito grande. E então variações de latitude, altitude e entre outras são muito comuns e essas devem ser compreendidas para, nós, para que nós entendamos como funciona o clima no Brasil. Um fator muito importante é o fator altitude. Vale lembrar que o fator altitude talvez não seja muito importante, pensando que o território brasileiro 95% dele é abaixo de 1.200 metros ao, do nível do mar. Então, pensando assim, nós poderíamos dizer que talvez esse fator não influenciasse muito. Entretanto, os locais mais frios do país, especialmente aqueles que ficam no sul brasileiro, nós veremos que a altitude tem sim a sua significância, no sentido de que são essas áreas, por exemplo, as áreas mais altas da região sul, que são as áreas passíveis de ocorrência de neve. Quanto ao fator latitude, vale lembrar: o Brasil é um país que tem uma variação latitudinal de 40 graus, aproximadamente. Então, consequência disso, nós temos um país que sofre muita ação do fator latitude. Por exemplo, uma cidade que fica na faixa equatorial. Consequentemente, ela tem uma temperatura muito maior e uma amplitude térmica menor em relação, por exemplo, a uma cidade que fica no, sul, no extremo sul do país. Por exemplo, uma cidade que fique como Chuí, no Rio Grande do Sul, que é a cidade mais ao sul do país. Consequente, em consequência disso, essas cidades vão ter uma diferença de temperatura muito grande, influenciadas pelo fator de latitude, que, como nós bem sabemos, marca bem a questão da insolação. No local, tá ok? O outro fator é o fator continentalidade e maritimidade. Bom, nós devemos lembrar que o Brasil tem, possui cerca de 8 mil quilômetros de costa. Consequentemente, esse fator maritimidade, ele influi sim. Muitas das cidades brasileiras possuem amplitude térmica pequena, devido a esse fator de estarem próximas ao mar. Por exemplo, a cidade de São Paulo, ela possui uma amplitude térmica menor do que a cidade de Cuiabá. Por quê? Porque a cidade de São Paulo fica mais próxima ao mar. E essas duas cidades, né, que aí vocês podem dizer: "Ah, mas é a latitude não influi?". Não. Pensa só comigo nesse fator e pensa que essas cidades estão praticamente na mesma latitude. Então, o que faz uma diferenciar da outra é o que é o fator continentalidade, maritimidade. Quanto mais perto do mar, menor a amplitude térmica. Correntes marítimas. Quanto às correntes marítimas, nós devemos lembrar que o Brasil possui uma corrente marítima quente, que é a corrente do Brasil, proveniente das áreas equatoriais. Essa corrente, sendo quente, garante umidade ao nosso litoral, já que, sendo ela quente, permite a ascensão da umidade. Nós devemos lembrar uma coisa: que. Mesmo sendo a corrente quente predominante no Brasil, existem pontos de ressurgência, como em Cabo Frio, no Rio de Janeiro, onde há o fenômeno da ressurgência, onde águas frias profundas acabam emergindo devido a um vento local que faz com que as águas superficiais se desloquem mais para o interior do oceano. Então, é importante o fator de corrente marítima no sentido de que garante a umidade no nosso litoral. E agora vamos então para a atuação dos principais elementos climáticos. Quanto à atuação dos principais elementos climáticos, é importante salientar, por exemplo, a importância da umidade. Nós temos um país que possui uma costa muito extensa, 8 mil quilômetros de costa, sendo ela banhada por uma corrente quente, a corrente do Brasil. Isso faz com que as áreas litorâneas possuam grande umidade. Entretanto, não é só nas áreas litorâneas que nós temos umidade. Por exemplo, as áreas equatoriais, ou seja, o norte do país, também são áreas onde a umidade é grande. Por quê? Por causa justamente da ação da, de um clima equatorial que faz com que haja grande evaporação. E nós devemos lembrar que a maior bacia hidrográfica do mundo está no norte do país, ou seja, a bacia hidrográfica amazônica. E, consequentemente. Como o calor é intenso há muita evaporação e há muitas chuvas. Nas áreas mais secas do país, com a área do polígono das secas no Nordeste e até mesmo a área do Centro-Oeste brasileiro que passa por seis meses de seca no período de inverno, é importante salientar que consequência disso a gente tem uma umidade relativa do ar muito pequena, principalmente até nas áreas do Planalto Central, a área no caso do Centro-Oeste. Onde a umidade relativa do ar muitas vezes atinge valores menores do que 10%. Quanto à pressão atmosférica, é importante salientar o seguinte: o Brasil possui 5% de suas áreas com altitudes superiores a 1.200 metros. Ou seja, nós temos que lembrar que nessas áreas nós podemos ter uma diminuição na pressão atmosférica. Outro fator importante salientar nesse momento é o seguinte: você tem que lembrar que o Brasil possui áreas. Na, área, na região equatorial. E nessas áreas da região equatorial, tu pode ter convergência de ventos e, consequente, ascensão do, desse, desse ar. Consequentemente, tu tens aí uma área de baixa pressão, bem caracterizada no norte brasileiro. No sul centro do país, você pode até ter momentos com alta pressão, já que nas latitudes próximas a 30 graus, há uma divergência de ventos e uma consequente... Né, no caso descendência dos ventos. Sobre a temperatura, nós temos que lembrar o seguinte peguem uma temperatura por exemplo de inverno da cidade de Belém e pegue a temperatura no período de inverno na cidade de Porto Alegre. Você vai ver o seguinte que existe uma diferenciação gritante de temperatura entre essas duas áreas. Belém provavelmente estará com temperatura próximas a 30 graus e Porto Alegre, por exemplo, estará com temperaturas próximas a 10 graus. Ou seja, uma diferenciação de 20 graus entre essas duas cidades que ficam no mesmo país. Mas o que, que determina esse fator? Bom, é importante lembrar que, na verdade, esse elemento ele é determinado pelo que? Determinado pelos fatores de latitude, como nós falamos anteriormente. Então o país é um país que possui diferenciações de temperatura gigantescas. Então, quando tu cruzas, por exemplo, o país com, por exemplo, faz uma viagem de ônibus de Porto Alegre até, por exemplo, Recife, você vai tirando, se né, você faz no inverno, né, você vai com sai casacado do Rio Grande do Sul, cheio de manta e vai à medida que você vai chegando mais próximo ao Nordeste, você vai ter que ir tirando a sua roupa porque a temperatura vai aumentar. Tudo isso, lógico, o país é um país muito grande e consequência disso as diferenças de temperatura também acabam sendo muito grandes massas de ar. Este é o principal elemento do clima no Brasil. Nós temos cinco massas de ar que atuam no país, dando e cada massa de ar tem uma característica própria. Então é importante que a gente entenda como cada massa de ar atua no nosso país. Vamos aqui então para uma figura que nós conseguiremos entender então um pouco sobre a atuação dessas massas de ar. Bom, nós temos aqui uma figura que mostra o verão no Brasil e a atuação das massas de ar. Olha aqui, no verão nós temos quatro de massas de ar que atuam no país: a massa equatorial atlântica, a massa equatorial continental, a massa tropical atlântica e a massa tropical continental. É importante lembrar o seguinte: a característica dessas massas de ar. A massa equatorial continental, ela é uma massa quente e úmida vejam bem a massa equatorial continental ela é quente e úmida levando então temperaturas altas e umidade para essas regiões onde as setas apontam consequentemente vamos falar agora sobre a equatorial atlântica essa é uma massa também que é quente e úmida vejam aqui pessoal a ação dela através das flechas então ela leva temperaturas altas e umidade para essas Regiões do país. Olha aqui a massa tropical continental. A massa tropical continental ela é uma massa seca, tá? Seca e quente. Consequência disso, ó, ela leva períodos de estiagem para estes pontos do país. E a massa tropical atlântica ela é uma massa quente e úmida, tá ok? E leva então umidade. Para, e calor para essas áreas aqui do país. Tem que lembrar as características. Agora, uma coisa: essas massas de ar se deslocam durante o ano. Então, é importante que nós vejamos qual é a atuação das massas no inverno. Pessoal, olha aqui: no inverno mudou um pouco a conformação da atuação das massas de ar. Por quê? Porque há um deslocamento das massas de ar para o norte, devido à isolação que está nesse momento mais ao norte do globo, né? Então, o que, que acontece? Em consequência disso, nós começamos a ter uma influência, por exemplo, da massa polar atlântica. Ela começa a aparecer por causa dessa migração das massas para o norte. Em consequência disso, nós temos a migração aqui da massa polar, que pode atingir as áreas do sul do país. E ó, ela chega a atingir as áreas do centro, norte do país. Essa é a atuação da massa polar. No sul do país, ela leva as baixas temperaturas. E no centro do país, ela pode levar a um fenômeno chamado. Friagem, ela é uma massa fria e úmida. Uma coisa que é interessante nós salientarmos é o seguinte: é a ação da massa tropical continental neste momento do, do ano. O que acontece? A massa tropical continental começa a atuar nessa área, e o que, que a massa tropical continental faz? Ela faz com que haja um período seco, já que ela é uma massa quente e seca. Então ela faz com que haja seis meses secos no inverno do centro do país. E uma outra importante característica é o seguinte: então, ó, no verão era a massa equatorial atuando aqui. Agora vocês viram que no inverno é a massa tropical continental atuando aqui. Então por isso que a gente tem essa diferenciação de umidade nesta região do país. As demais massas elas continuam atuando praticamente nas suas mesmas nas suas mesmas áreas, tá ok? O importante é lembrar isso aí. Então, vamos para a classificação climática do Brasil segundo o Strahler. Agora que você já viu os principais elementos e fatores climáticos brasileiros, vamos ver como esta dinâmica entre os elementos e os fatores faz com que hajam diferenciações regionais de clima. E aí nós podemos então utilizar a classificação que o Strahler propõe para a, o clima brasileiro, tá ok? o clima tropical ou como alguns gostam de dizer semiúmido quanto ao clima tropical ou semiúmido nós podemos falar o que esse clima sofre a ação da massa tropical continental no inverno e aí faz com que haja então um período seco com temperaturas amenas mais voltadas para o quente e no verão devido à ação da massa equatorial continental nós temos umidade e calor, então essa, esse local nós temos como característica seis, um período seco associado ao inverno e um período úmido associado ao verão e está ligado a essa característica principalmente as, ao fato das massas de arquiláto. Então o clima litorâneo úmido ou tropical úmido vai agir da seguinte forma, é um clima do tipo tropical, que é aquele clima que a gente falou ali seco, uma, na estação do inverno e úmido na estação do verão, só que a diferenciação é que ele possui mais umidade. Por exemplo, o período do inverno não chega a se constituir num período seco, é um período com menos umidade, mas não chega a se constituir num período seco. A amplitude térmica se mantém praticamente a mesma, né? e a grande questão justamente é essa: existe mais umidade neste, neste clima em relação ao clima tropical. Principalmente nos períodos de inverno. E no verão, né, nós podemos ter, por exemplo, na área do litorâneo úmido, por exemplo, nas áreas de São Paulo e Rio de Janeiro, os fenômenos de enchentes devido à grande quantidade de chuvas nesse período. Sobre o clima tropical de altitude, é importante salientar o seguinte: é, são as mesmas características do clima tropical. Entretanto, tu tem maior pluviosidade nos períodos de verão e possui um período Seco no inverno. E além disso, a amplitude térmica também é um pouco maior do que os demais climas tropicais. Né? Então, tu tem amplitude térmica um pouco maior do que o clima tropical e do que o clima tropical litorâneo, e tu possui uma pluviosidade maior nos períodos de verão do que esses outros que eu falei, e possui um período bem seco no inverno. Tá ok? Então, essas são as características do tropical de altitude. Queres uma cidade que tem esse clima? Belo Horizonte, Minas Gerais, toda aquela região ali possui então um clima de tropical de altitude. Agora vamos falar sobre o clima subtropical. Esse é o clima do sul do país. É o clima que, nós, que, digamos assim, é o clima mais frio do país. É a área onde nós temos uma pluviosidade frequente e bem distribuída e estações bem definidas. No gráfico você vai entender um pouco mais sobre esse clima. Isso aqui é um climatograma, como a gente já viu na outra aula, que essas faixas amarelas são as chuvas. E aqui nós temos então a temperatura na linha vermelha. Você pode acompanhar que quanto à temperatura, olha aqui, ó, a temperatura tem uma, uma queda no inverno e, ó, e um aumento dela no período de verão. Marcando bem mesmo as estações do ano quanto às suas temperaturas. E chuvas que ao longo de todo o ano, né? Mas não necessariamente, elas são bem distribuídas, né? Mas nós temos ó, aqui uns períodos de estiagem, um períodos de grande pluviosidade, tá okay? Então, essa é a área do clima tropical subúmido, subtropical úmido. E é importante salientar o seguinte, que é nessa área do país em que ocorre o clima a neve. A neve no país só ocorre nas áreas de clima subtropical úmido. Quanto ao clima equatorial úmido, Sobre o clima equatorial úmido é importante salientar o seguinte: que esta área possui devido à constante insolação, uma área quente e uma consequente evaporação frequente devido à quantidade de rios que existem na região. Consequência disso, nós temos muita umidade nessa região. Vamos conferir aqui no climatograma então o quanto é úmida essa área e o quanto a temperatura se mantém alta. Vocês percebem que aqui, acompanhando o gráfico, né, nós temos uma temperatura que se mantém mais ou menos a mesma, um valor entre 25 e 30 graus. E olha a quantidade de chuvas, ó, períodos do ano que a chuva atinge mais de 300 milímetros ao mês. Então você vê que tem aqui uma, uma grande quantidade de chuvas durante todo o ano. É muito comum, né, a chuva serem todos os dias no fim da tarde. Então até já tinha dito numa aula anterior as pessoas acabam marcando um encontro depois da chuva de tanta chuva que cai nessa área agora nós temos o clima tropical semiárido o clima tropical semiárido é a área seca do país é a área onde nós temos a caatinga é a área onde digamos assim nós temos muito pouca chuva né? e então consequência disso né a seca a em toda aquele essa esse, essa questão Nessa área. Vejamos aqui pessoal, ó. A temperatura ela se mantém né, praticamente a mesma. Mas é importante salientar uma coisa, isso aqui está nos mostrando a amplitude térmica anual. A amplitude térmica diária já é uma outra questão. Então, olha aqui. Uh, a amplitude térmica diária lá, por exemplo, durante o dia chega a fazer temperaturas de 30 graus. E durante a noite chega a fazer temperaturas de 20. Por quê? Olha, não tem água para fazer com que haja o um equilíbrio térmico. Consequência disso é uma temperatura muito alta durante o dia e um resfriamento durante a noite. Mas pensando em amplitude térmica anual, olha aqui, se mantém praticamente a mesma. E olha, o período de chuva está concentrado em três meses. Os demais meses, ó, totalmente seco. Agora nós vamos falar sobre mudanças climáticas do Brasil. Num país que sofreu uma industrialização muito grande nos últimos anos e uma consequente urbanização, está passando hoje por mudanças climáticas que estão por mudar toda a dinâmica no nosso país. Em relação ao clima, chuvas ácidas. A liberação do dióxido de enxofre e do dióxido de nitrogênio nas áreas industriais acaba provocando a alteração do pH da água. Essa alteração do pH da água pode promover desde a acidificação de solos como a corrosão de monumentos, prédios e edifícios. Então, nós devemos pensar que a área do país onde nós temos o maior número de ocorrência de chuvas ácidas é a área que está, no caso, em São, a área de São Paulo e setor industrial que está ao seu entorno. Sobre a desertificação. O desmatamento de áreas como o da Caatinga. Devido ao mau uso do solo na região, está fazendo com que esta área acabe entrando num processo de desertificação, ou seja, um processo onde o, a quantidade de água, ou seja, de umidade, no ar é cada vez menor, fazendo com que haja grandes períodos de seca na região. No Rio Grande do Sul, que também já foi apontado como uma área de desertificação devido aos areais que ocorrem no seu sudoeste, devemos lembrar que o processo é diferente lá é um processo de arenização que está ligado a fatores naturais como a chuva e a o um mau uso do solo mas desertificação no país nós só temos ela no nordeste sobre ilhas de calor bom nas cidades devido às emissões de poluentes nós temos então uma concentração de elementos que absorvem calor então o que, que acontece nesses pontos mais centrais Onde nós temos muitos prédios, muitos carros. Consequência disso, nós temos uma temperatura um pouco maior do que nas áreas ah, mais periféricas, áreas onde, digamos assim, nós temos mais vegetação. Esse fenômeno da ilha de calor, por exemplo, faz com que, por exemplo, o centro de uma, da cidade de São Paulo tenha, por exemplo, a temperatura de 30 graus. E aí, jamais no seu entorno, nós teríamos uma temperatura de 28. E nas áreas mais vegetadas periféricas nós podemos ter uma temperatura de 26 graus. Ou seja, existe uma ilha de calor que está concentrada no centro realmente, na área onde tem, temos muitos prédios, muita poluição. Sobre efeito estufa, é importante lembrar o seguinte, que esse fator não é um fator que vai se restringir ao país. O efeito estufa é um efeito que está acontecendo no mundo inteiro. Entretanto, o país como possui hoje em dia um número muito grande de indústrias que não possuem tecnologia para diminuir a emissão de poluentes, acaba sendo um dos grandes contribuidores para a poluição mundial. Mas o que está acontecendo, por exemplo, é que o Brasil ainda ele Está preocupado com essa questão, tanto que assinou o protocolo de Kyoto, que Estados Unidos e China, que são um dos maiores poluidores do mundo, não assinaram até hoje. Inversão térmica: nós devemos lembrar que o ar esquenta na superfície e sobe para altitudes maiores, onde ele resfria e acaba descendo. Esta é a dinâmica natural, ou seja, o ar sobe e resfria. Então o ar em altitude, ele é mais frio do que o ar em superfície. Na inversão térmica, nós vamos ter o ar mais quente em altitude do que em superfície, devido ao resfriamento do solo e que faz com que os poluentes acabem se concentrando junto ao solo porque eles não conseguem acender já que o ar está muito frio nessa área. Então, este é o fenômeno de inversão térmica que faz com que haja concentração de poluentes em Superfície. E agora nós vamos para nossas dicas de estudo. Se você quiser se aprimorar um pouco mais nessa matéria e conseguir o livro Geografia do Brasil de Jurandir Ross, com certeza você vai ter um material muito importante nesse conhecimento. E por hoje era isso então, pessoal. Muito obrigado e fui! O tema da aula de hoje foi o Brasil e suas características climáticas. O Brasil é um país muito extenso e possui diversos climas. Vimos a ação dos fatores climáticos no relevo brasileiro. A variação latitudinal de 40 graus no Brasil faz com que haja diferenciações de temperaturas que chegam próximas de 20 graus no país. Bons estudos! Professor como trabalharemos? Bom, você pode fazer o seguinte: você pode pegar diversos climatogramas de diversas cidades brasileiras e pedir para que os alunos classifiquem essas cidades nos diversos climas que nós vimos hoje. Isso vai fazer com que o aluno tenha um pouco mais de compreensão sobre esse conteúdo, sabendo então classificar as diversas, as diversas cidades brasileiras. Outra, outra atividade que você poderia fazer, mas é uma atividade um pouco mais demorada porque ela poderia durar todo o ano, é fazer com que os alunos anotem as principais médias clima, as médias climáticas de sua cidade e aí no final do ano ele vai ter possuir um gráfico de amplitude térmica e isso vai fazer com que realmente ele consiga compreender essas variações climáticas na sua cidade. Por enquanto são ideias como essa mas você pode ter mais ideias e com certeza melhorar muito mais a sua aula. Muito obrigado e até mais.